Lucas Neto em Acampamento de Férias 4, o desafio final. Quem vai para o desafio final contra o time Majestic é... Então é desse time horrível que a gente vai enfrentar no desafio final. Lucas Neto e seus amigos se classificaram para o desafio final e vão precisar viajar para participar. O único problema é que aconteceu um problemão. Que coisa horrível foi essa, patrocinador? Não me chama mais assim. Eu não sou mais o patrocinador da Rocks Team. O quê? Mas a gente precisa de um patrocinador pra levar a gente até o desafio final. Impressão minha? Pô, que tá com um cheirinho de time falido. Alguém aqui tem que ter alguma ideia que faça a gente conseguir dinheiro pra ir até o desafio final, acabar com o time da Majestic. Apesar das dificuldades, eles não desistem. Só que agora, eles precisam enfrentar outros implicantes. Vamos destruir tudo! Vocês me devem 200 cheeseburger, carne e queijo. A Gi tinha razão. É o fim do nosso sonho. E olha só o que eu encontrei. É uma gincana e tem um super prêmio em dinheiro. É isso aí. E nós somos muito bons em gincana. Um novo filme com mais gincanas. Então a nossa única missão é vencer as estrelas mega, super, hiper famosas da internet. Já perdemos. Agora é guerra, de verdade! Quem é que vai do time de vocês? Calma, calma. Pam, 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 pam. Talvez eu possa ajudar. Com mais músicas, com mais confusões. Por que você não quer levar a gente pra primeira classe? Guarda minha bolsa aí! Tá meio apertado aqui! Silêncio! Com uma volta inesperada. Chegou a hora do desafio final! E claro, com muita diversão. Lucas Neto em Acampamento de Férias 4, o desafio final.